medida em que representa aí no conjunto todo esses três anos em torno de 11 bilhões de reais, um pouco mais, um pouco menos, dependendo das circunstâncias e da evolução da própria economia. E para nós, o quanto antes acontecer a aprovação ou pré-acordo, ele dá condições melhores do Estado sair e encontrar normalidade.